Olá pessoal que não pôde vir aqui na AgriShow 2018, estamos aqui, lavadoras profissionais, limpeza bruta, é com elas, Jet 600, tá aqui detalhes técnicos, material de primeira qualidade, Jet 400 também, as duas 26 litros, 400 PSI, 600 PSI, olha boa lavadora, jato para poder lavar um curral, lavar motor, muito boa máquina, vale a pena conferir na AgriShow. Jet 600 e Jet 400 da Rocha, lavadoras profissionais.